Pessoal, bom dia. Está na pauta da Câmara dos Deputados de hoje o projeto de lei que amplia as regras para a posse e também o porte de armas de fogo no país. E a gente acompanha ainda o Seminário Nacional sobre Desnutrição de Crianças e Yanomami. Especialistas debatem um estudo que demonstra que 8 em cada 10 crianças indígenas menores de 5 anos apresentam desnutrição crônica. E o Ministério da Saúde anuncia hoje o balanço nacional da vacinação contra o sarampo para crianças e também vai detalhar algumas estratégias aí para ampliar essa cobertura vacinal em todo o país. Já que a gente está falando de sarampo, o Ministério da Saúde disponibilizou para os estados que estão em surto dessa doença mais de 2.600 cápsulas de vitamina A e esse suplemento deve ser usado justamente para crianças menores de 6 meses de idade com suspeita da doença. Essas e outras informações você acompanha aqui na Rádio Nacional, também na TV Brasil, na Agência Brasil e nas nossas redes sociais.